Um dia em cheio para quase 200 crianças foi a 1 de Abril que aconteceu a terceira edição do torneio Futebol de Rua Mensageiro de Bragança. Disputado por dois escalões, os petizes de 6 e 7 anos de idade e os traquinas de 8 e 9, contou com 33 equipas com 180 participantes provenientes de Bragança, Mugadouro, Miranda, Macedo, Vinhais e Vila Real. Os petizes e os traquinas mostraram que a entrega e a paixão pelo futebol não têm idade numa iniciativa que ultrapassou as fronteiras do distrito de Bragança. O que é que acham desta iniciativa? E é a primeira vez que participa? Não, é terceira. Uma vez até já ganhamos medalhas. E vocês esperam ganhar? Sim. Já ganhamos duas. O que é que estás a gostar mais? De marcar gols. Já tinhas vindo cá no ano passado? Uhum. Sim. O que é que estás a achar deste torneio? Bem. Já ganhaste muitos jogos? Este. E esperas ganhar o final? Sim. Este torneio contou com o apoio da Câmara Municipal de Bragança e da União de Freguesias da Sé, Santa Maria e Meixedo, até porque se trata de um evento que ajuda a promover a região. É um dia de alegria, um dia de satisfação, um dia de convívio entre esta nossa criançada. Portanto, houve aqui um dia de festa, e o desporto é isso, é festa, é convívio, é a parte social que envolve as crianças e as famílias. Em qualquer cidade do interior, que prima pela baixa densidade populacional, é importante trazer gente que se sintam bem, que conheçam a nossa cidade, que visitem e que digam aos amigos que essas pessoas tragam outras pessoas para dinamizar a economia local também. Promover o desporto e o convívio entre os mais novos foram os objetivos deste projeto, que está cada vez mais consolidado. O nosso objetivo é trazer cada vez mais equipas, mais locais para jogar e fazer uma coisa diferente todos os anos para ver se conseguimos fazer melhor. O importante é ganhar, sim, que toda a gente quer ganhar, mas o mais importante foi participarem. Vieram nos pedir equipas que tinham perdido para jogarem umas contra as outras, só para jogarem futebol, que eles querem divertir-se. Participar tornou-se mais importante do que ganhar neste dia onde as crianças e o Desporto Rei foram os protagonistas e os clubes agradecem. Esta é uma iniciativa de louvar, é importante para estes miúdos destes escalões que não têm competição, a maioria deles ainda não está em competição, e na minha ideia só falta uma coisa para ser perfeito, para ser futebol de rua era não ter árbitros nem treinadores e eles divertiam-se na mesma e acho que faziam um jogo, um dia de jogo espetacular também. Isto são sempre iniciativas muito boas, sempre que os miúdos possam participar e fazer, praticar esta modalidade é sempre muito bom, portanto o importante é que eles participem, que eles joguem, se divirtam, tenham muitas vezes a competição com eles, isso é que é o mais importante nestas idades. A vitória é bom sempre, mas também eles às vezes também precisam de saber perder e é aqui nestas idades que se começa a aprender essas coisas. O comboio da União de Freguesias da cidade transportou todos os participantes até à cantina do Instituto Politécnico de Bragança, onde se realizou o almoço oferecido pela entidade, que ao longo dos anos se tem associado a este evento.
Ao longo do dia foram muitas as atividades à disposição das crianças, como um insuflável gigante cedido pela Factory Play, e a animação reinou no recinto. No final, todos os participantes receberam uma lembrança, mas foram os do Mãe d'Água, pelos Petizes, e os da Escola Crescer, pelos Traquinas, ambos de Bragança, que foram os vencedores.